Crianças, Teacher Amanda está com vocês mais uma vez. Na aula passada, nós finalizamos as nacionalidades e os países, que chamamos de countries and nationalities em inglês. Na aulinha de hoje, nós vamos entrar no assunto families. Você já sabe o que significa families? Acredito que sim, pois nós já estudamos sobre a family durante vários anos que estamos juntos, tá certo? Então, family é a família e nós vamos ver hoje os membros da família. Então, eu espero que vocês gostem da aulinha, pay attention, prestem atenção, repitam bastante vocabulário, tá certo? E se dediquem, porque vocês vão conseguir, eu tenho certeza. Então, vamos lá estudar. Let's study now. Guys, semana passada nós fizemos essa atividade sobre countries and nationalities, países e nacionalidades. Vocês viram essa belíssima imagem e pesquisaram de onde eram esses pontos turísticos. Por exemplo, a Estátua da Liberdade, vocês viram que era dos Estados Unidos, né? United States. Já o Cristo Redentor, vocês viram que era do Brasil. Essa igreja que é chamada Sagrada Família, né? Fica na Espanha, na Espanha. A muralha fica na China, China. E o Coliseu fica em Italy, na Itália. Né? Observando, a gente vê que existem pessoas de várias culturas, de vários jeitos no nosso mundo e que nós devemos respeitar, né? E valorizar a cultura alheia também. Iniciando, nós vamos ter aqui a frase My grandpa is from Spain, ok? Por que que tem essa frase? Porque aqui em one word, pergunta Where is your family from? Is everybody Brazilian? De onde a sua família é? Todo mundo é brasileiro? Se vocês forem do Brasil, todos os seus parentes, vocês vão falar My father is from Brazil, my mother is from Brazil, my grandpa is from Brazil, my grandma is from Brazil. E por que que você está falando, Titi, dos membros da família? Porque nessa unidade também, ó, neste capítulo, você aprenderá alguns nomes de membros da família em inglês, tá certo? Do you know your family background? Is anyone from another country? Você conhece o histórico da sua família? Existe alguém de outro país? Pare e pergunta para o seu pai e para sua mãe. Faz essa pesquisa, tá certo? Olha só, vocês estão vendo aqui a Beautiful Family, uma família muito linda. E vocês vão ouvir, tá certo? Os membros da família em inglês e vão repetir. Mother. Father. Brother. Sister. Grandfather. Grandmother. Parents, grandparents, grandchildren. One more time, mais uma vez. Mother, father, brother, sister, grandfather, grandmother, parents, grandparents, grandchildren. Last time, última vez. Mother, father, brother, sister, grandfather, grandmother, parents, grandparents, grandchildren. Olha só, pessoal. Então, vocês estão vendo aqui, ó. A mother, que é a mãe, father, que é o pai. E como é que a gente fala pais em inglês? Meus pais. Vocês vão falar parents, my parents. Titi, eu achava que parent seria parentes. Não, isso é uma pegadinha, um falso cognato do inglês, tá certo? Então, você acha que é uma coisa e na verdade é outra. Por isso que ele é chamado de falso cognato. Parents vai ser os seus pais, a sua mother e o seu father. A sua mother tem os pais dela também. Então, vocês vão ter a grandmother, que pode ser chamada de grandma. E o grandfather, que é o avô, que pode ser chamado de grandpa. Na música do Baby Shark, a gente fala grandma e grandpa, que é uma abreviação, tá certo? Então, o father também tem a grandmother e o grandfather dele. Tite, se pais em inglês são parents, os avós são grandparents, ok?
Grandparents são os avós e parents são os pais. Aqui embaixo eu tenho Peter, sister, que é irmã, e brother, que é o irmão. E grandchildren são os netos. Então vamos ouvir uma última vez. Mother. Father. Brother. Sister. Grandfather. Grandmother. Parents. Grandparents. Grandchildren. Agora mais rápido, tá certo? Very fast. Mother. Father. Brother. Sister. Grandfather. Grandmother. Parents. Grandparents. Grandchildren. Excellent. Congratulations. Agora nós vamos pro hands-on. Vocês vão ligar, tá certo? Ó, o vovô para grandfather, o pai para father, a irmã para sister. Veja que são os membros da família desta imagem, certo? Terminando, vocês vão ter o RA. E o que tem no RA? No RA tem um jogo da família, do family members. O que a gente vai fazer? A gente já estava jogando. Vocês vão relacionar, ó, grandfather, father, sister, brother, grandmother e mother. Parabéns! Congratulations for me, ok? Acertei e vocês vão acertar também. Lembre-se que somos membros dessa família, tá bom? Dessa family. Na outra página, página 51, o que nós vamos fazer? Na questão 2, nós vamos ter um crossword puzzle. Vocês vão escrever na cruzadinha o nome dos parentes em inglês, nada de português, em inglês. Pai inglês, irmão inglês, irmã inglês, tá certo? Terminando, vocês vão ter esse texto, que vocês vão ouvir o áudio agora. Hello, my name is Peter. I'm 10 years old. I'm from Farroupilha, in Rio Grande do Sul, Brazil. This is my family. Let me introduce them to you. My father's name is Joseph. He's from Edinburgh, Scotland. My grandpa is Charles, and my grandma is Susan. They are also from Scotland. My mother's name is Amelia. She's from Madrid, Spain. My grandpa is Daniel, and my grandma is Antonella. They are from Madrid too. Lucy is my sister. She's 8 years old. Henry is my brother. He's only 4 years old. We have four pets. Gold is our fish. Blackie is our cat. Honey is our dog, and Rainbow is our bird. My sister, my brother, and I go to school every day. We have friends from all over the world. Olha só o que esse texto fala. Olá, meu nome é Peter. Eu tenho 10 anos. Eu sou da cidade de Farroupilha, no estado do Rio Grande do Sul, Brasil. Esta é minha família. Deixe-me apresentá-la para você. Meu pai é Joseph. Ele é de Edinburgh, na Escócia. Meu avô, Charles, e minha avó, Susan, também são da Escócia. O nome da minha mãe é Amélia. Ela é de Madrid, da Espanha. O meu avô é Daniel e minha avó é Antonella. Eles são de Madrid também. Lucy é minha irmã. Ela tem 8 anos. Henry é meu irmão e ele tem 4 anos. Nós temos 4 animais de estimação. Gold, que é o nosso peixe. Black, que é o nosso gato. Honey, que é o nosso dog. E Rainbow, que é o nosso pássaro. Minha sister, meu irmão e eu vamos para a escola todo dia. Nós temos amigos de todo mundo. Agora, na página 52, vocês vão completar, vão responder de acordo com o texto. Qual é, olha só, qual é a idade de Peter? Tem lá no texto, ó. Peter fala, I am 10 years old. Aí você vai escrever, I am 10 years old.
Todas as respostas estão no texto. B. De onde Peter é? Ele fala: I'm from Farroupilha, em Rio Grande do Sul, Brasil. Veja que Brasil em inglês fica com Z, certo? Letra C. Where are Charles and Susan from? Charles e Susan, que são os avós deles. De onde eles são? Tem no texto, tá certo? Vocês vão responder. Letra D. E Antonella, ela é de onde? Quantos animais de estimação Peter tem? Na questão 5, vocês vão compartilhar uma foto da família. Isso aqui era pra gente mostrar em sala de aula, mas como nós não estamos, vocês, tá certo? Podem mandar pro meu privado, tá bom? Pra me apresentar. E na questão 6, vocês vão escrever sobre sua família. Teacher, mas como é que eu escrevo? Você vai se basear no texto de Peter que nós acabamos de ver. Vai seguir aquela ordem, tá certo? Vai se apresentar, falar sua idade, de onde você é. Vai apresentar seu pai, sua mãe, seu irmão, sua irmã, seus animais de estimação. O que vocês tiverem, tá bom? Lembrem-se, utilizem o Google Tradutor, tá certo? Para fazer essa atividade, porque tudo vai ser em inglês. Combinado? Qualquer dúvida, procurem pelo WhatsApp. Estou aqui. Kisses, bye bye.